bater com a mesma força, com a mesma intensidade, pra sair um som limpo, tá? É como se você estivesse afinando a sua cachola. Então, esses são exercícios técnicos pra você chegar, conseguir fazer a carretilha, porque, ó, o dedo não pode ser juntinho. Então, vamos lá, galinha, conchinha, procura bater no meio da cachola, conchinha do dedo. Vou repetir o último exercício. Um pouquinho mais rápido.